Alpes, né? Conforme o Alfredo disse, é um trecho que a pista está boa, mas o grande problema é que é uma pista simples, não é uma pista duplicada. E muitas vezes as pessoas não têm experiência o suficiente para fazer ultrapassagens. É onde os acidentes acabam acontecendo. Muitos acidentes aí na BR-262 ocorrem justamente por conta disso. A pessoa acha que dá para fazer ultrapassagem, quando na verdade o espaço não é o suficiente e os acidentes acabam ocorrendo. Se fosse uma pista duplicada, isso não aconteceria. Essas ultrapassagens não teriam, né? Não haveria colisões frontais se fosse duplicada a rodovia. E justamente sobre este assunto, gente, sobre esse projeto para a concessão das rodovias em Mato Grosso do Sul, sobre a possibilidade do governo do estado assumir a BR-262, eu conversei com o secretário da Casa Civil, Eduardo Rocha, que esteve em Três Lagoas na última sexta-feira participando do lançamento do pacote de obras da Prefeitura de Três Lagoas. Na oportunidade, eu falei com ele sobre a BR-262 e também sobre a UFN3, sobre a fábrica de fertilizantes nitrogenados da Petrobras. Vamos acompanhar a entrevista. De acordo com o secretário da Casa Civil e marido da ministra Simone Tebet, entre abril e maio, o presidente da Petrobras deve fazer uma visita nas instalações da UFN3. A ministra me disse que vem a Três Lagoas, final de abril, começo de maio, ela vai trazer o ministro de Minas e Energia e vai trazer o presidente da Petrobras e juntos vão assinar e mostrar o cronograma para terminar a nossa querida fábrica de fertilizante. Acredita que essa vai ser a grande obra para esse ano? Essa é a grande obra do Brasil. É, o fertilizante está faltando, está caro. Com essa guerra na Ucrânia, com outras guerras, está faltando fertilizante. Essa não é a obra do Mato Grosso do Sul, essa é a obra de Brasil. Então vai ser muito bem-vinda e vai dar um bom desenvolvimento para a nossa Três Lagoas mais ainda. Sobre a BR-262, que está em estudo para a privatização, o secretário falou da ideia do governo do estado para esta rodovia. BR-262, passei hoje, vim de avião de Campo Grande, fiquei muito contente de ver o maquinário trabalhando no contorno rodoviário. Está em pleno vapor, a ministra Simone conseguiu garantir 200 milhões de reais para esse contorno. BR-262, nós fizemos já todo o levantamento dela e mandamos para o governo federal. O governador Eduardo Ridel pediu para que o governo federal ceda os direitos para o estado da BR-262, da BR-267, que vai de Bataguaçu até Nova Alvorada do Sul, e a 040, que já é nossa. Ele quer fazer um pacote, terceirizar, trazer uma empresa para duplicar e aí tocar as três rodovias, são quase 1.000 quilômetros, tocar um projeto só, as três, e levar na Bolsa de Valores São Paulo, para que possa licitar e trazer uma grande empresa para fazer essas obras. Você fala que essa rodovia, o governo federal já está estudando a duplicação e muita gente tem questionado justamente esse modelo de concessão que o governo do estado tem adotado, né? Que não tem a previsão de duplicação. Não seria melhor o próprio governo federal fazer essa duplicação? Mas nós estamos esperando há quantos anos? 20, 30 anos? Nós temos que fazer. Eu acho que o governo do estado vai fazer mais rápido. E o mesmo modelo que o governo federal for fazer, o do estado vai fazer igual. O modelo é um só. O modelo é para um ou para outro. Só o que, que o estado topa assumir. Porque podia largar, isso é um problema federal, não podia lavar as mãos. Não tenho nada com o BR-262, eu vou cuidar da MS-040, da MS-112, que vai de Três Lagoas, Inocência Cacilândia, da MS-444, que é de Selvira, 112, que nós vamos asfaltar daqui uns dias. Podia lavar a mão, mas não. O governador quer resolver o problema das BR. Então, nós vamos pedir a concessão para fazer um projeto, tem que ser uma PPP, uma parceria público-privada, uma concessão, o estado não aguenta e vai fazer, se Deus quiser. Se não duplicar toda, Ana, mas pelo menos terceira faixa em grande parte, duplicar outra parte e manter ela. A rodovia está boa, ela não está ruim. Eu venho de Campo Grande de carro para cá direto, não tem buraco. Agora o movimento é demais, aí é o perigo, muitas carretas. Eu mesmo, quantas vezes a gente tem que sair da estrada? Então, estamos esperando. Se o governo federal nos autorizar, eu acredito que em um ano nós temos empresa mexendo nisso aí.